chama Gaga. Fica de costas, Sérgio. Chama Gaga. Chama Gaga, Naninha. Chama. Chama, Naninha. Chama ela. Chama, Naninha. Chama. Mais alto. Gaga. Chama, Naninha. Gaga. Chama de novo. Chama, Nana. Gaga. Chama, Nana. Chama de novo. Gaga. Chama. Gaga. Chama, Naninha. Chama ela. Gaga. Ela chama logo. Chama. Vou fazer um ringtone desse aqui, vem aqui. Chama, Naninha. Chama, Nana. Gata. Chama.